Por aqui. Zoom, movimento do mouse. Mola para kit médico. Kit médico, 3. Revólver, munição de pistola, 9 milímetros. Munição de pistola, 0. Carregado, 3. De reserva. Pistola, 9. Revólver, munição de revólver, 6. Carregado, 7. De reserva. Que droga! E aonde, ó? Tá emperrado do outro lado. Ei, me empurre. Não, essa não é uma boa ideia. Eu não consigo empurrar você. Tem outro jeito de abrir isso? Tá. Me dá o pé. Agora, abra o portão. Só isso. Certo. Cuidado. Certo. Certo. Ok. Tadá. Parabéns. Obrigada. Então a gente consegue um carro com esse seu amigo. E depois? Depois, vamos procurar o Tommy. A Marlene disse que ele é seu irmão. O que importa é que ele era um vagalume. Vai saber aonde te levar. Ah, tá. Ele mora longe, então precisamos do carro.
lugar. Kit médico, inventa molotov fabricável, facas, componente molotov fabricável. A receita é que você tem 2 molotov. Rifle de caça, munição de rifle, 2. Revólver, munição de revólver, 6. Carregado, um kit médico, tijolo, 0. Opções, modo opções, touch controles. Controles, visualizar controle, mantenha pressionado qualquer botão para ouvir a atribuição do comando. W, move, esquema de controles, padrão, escolha uma pressa, apenas mão direita, apenas mão esquerda, teclado numérico. Teclas direcionais, ESDE, da Gorge, AZE, esquema personalizado, 1. Esquema personalizado, 1. Orientação, escolha uma predefinição ou crie seu próprio esquema de controles. Escolha uma predefinição ou crie seu próprio esquema de controles. Backspace, voltar. Escolha uma predefinição ou crie seu próprio esquema de controles. Backspace, voltar. Escolha uma predefinição ou crie seu próprio esquema de controles. Redefinir este comando também. Redefinir a descer, ir para o direita. Backspace. Desce a lista quando a barra de rolagem está presente. Compartimento 1. 1. Seleciona rápido. Compartimento 2. Compartimento 4. 4. Seleciona rapidamente o quarto item no menu ou a arma de uma mão secundária no... Controles. Rifle de caça. Munição de rifle. Revólver. 6. Rifle de caça. Munição de rifle. 2. Carregado. Rifle de caça. Munição de rifle. 2. Carregado. Rifle de caça. Munição de rifle. 2. Revólver. Munição de revólver. 6. Carregado. 1. Revólver. Munição de revólver. 6. Carregado. 1. Rifle de caça. Revólver. Munição de revólver. 6. Kit médico. 3. Kit médico. 3. Tijolo, Zé, kit médico, rifle de caça, munição de rifle, 2, revólver, munição de revólver, 6, carregado, 1, opções, controles, visualizar controles, visualize o personalizar controle esquerdo e com orientação do selecione a forma como você segura o controle. Isso fará o jogo girar os comandos dos botões de direção e das controles esquerdo e direito de maneira condizente. Meia, grupamento ou comando, controles, meia, corpo a corpo, regis, comando, personalizar controles. Consigo mudar. Visualizar controle, mas tenha pressionado qualquer esquerda, pular controle esquerdo. Zoom mínimo, botão, pula para o menu, compartimento 8, seleciona rapidamente o compartimento 9, seleciona rapidamente o nono item em um menu, ou compartimento 7, seleciona rapidamente o sétimo item em um menu, ou kit médico no menu rápido, mantenha pressionado qualquer botão para associar, tampa botões não associados, você muda. De rifle de caça, munição de rifle, 2, carregado, rifle de caça, revólver, munição de revólver, 6, rifle de caça, revólver, munição de revólver, 6, rifle de caça, kit médico, 3, tijolo, mudou foi nada, modo foto, controles, difícil controles, visual, personalizar, mantenha pressionado, espaço, pular barra subir, espaço, botão X, pula, sobe,
Pula, sobe ou dá meia volta ao segurar. S. Pula. Não trocou, cara. Meia volta ao segurar. Pula, sobe ou dá meia. Compartimento 2. 2. Seleciona rapidamente o primeiro e compartimento 8. 8. Compartimento 7. 7. Seleciona rapidamente o sétimo item em menu ou compartimento 8. 8. Seleciona rapidamente o oitavo item em menu ou tijolo a garrafa no menu rápido. Mantenha pressionado qualquer botão para associar. Também é possível associar as ações de deslizar o dedo no touchpad ou chacoalhar o controle. Compartimento 2. Associar. Seleciona rapidamente o primeiro item em um menu ou arma de duas mãos primária no menu rápido. Compartimento 4. Desassociar. Seleciona rapidamente o quarto item em um compartimento 5. 5. Seleciona rapidamente. Você mudou o esquema de controles. Então o jogo atualizou os botões do controle. Controles. Visual. Controles. 0. Kit médico. 3. Tijolo. 0. Rifle de caça. Revólver. Rifle de revólver. Munição de revólver. Rifle de caça. Munição de rifle. 2. Revólver. Munição de revólver. Munição de revólver. 6. Carregado. 1. De reserva. Usa o olho pra você matar. Usa o olho. Nossa! É, mais uma armadilha do Bill. Seu amigo meio paranoico, né? Você está sendo gentil. Acho que sim. Qual é desse cara? Ele nos ajudou a trazer umas coisas para a cidade. Ele sabe como achar coisas. Espero que a gente não exploda tentando achar ele. Olha onde pisa, você vai ficar bem. Não vale ouro. Carregar. Bem, podemos usar isso para passar. Posicionar. Carregar. Achou, né? Ou vai ter? Vê esse cabo. Fica embaixo dele com a cabeça baixa e vai ficar tudo bem. Ah, tá bom. Para, Naval!
Não posso soltar o botão. Tô esquerdo. Tem que levar assim. Esquerdo. Foi rápido. Tá limpo, subindo. Tá bom. Pode acabar, desvai. Carregar. Qual é que eu deixo pra trás do ar? Deixa eu usar. Eu atiro muito bem com essa coisa. Que tal a gente deixar esse tipo de coisa comigo? Podemos estar os dois armados. Um cobre o outro. Acho que não. Tutorial desbloquear. Carregar. Posicionar. Carregar. Olha só a barba do seu cabelo. Tá crescendo. Botão esquerdo do mouse para atirar o botão direito do mouse para cancelar. Fica tremendo esse tanto. Escuta, o Bill não é exatamente um cara muito estável. Quando chegarmos lá, deixa que eu falo. Entendeu? Eu entendi. Isso tem que ficar claro. Ele não gosta muito de estranhos. Tá bom. O Bill é um cara legal, mas ele precisa de um tempo para conhecer você. Olha isso. Escutou isso? É. Revólver. Munição de revólver. 6. Carregado. 5. De reserva. Não, você vai entrar aí? Quero ver o que encontramos. Você vai encontrar meu corpo quando eu tiver um ataque cardíaco. Não se preocupe. Eu cuido disso. Bom, já que estamos aqui, vamos fazer uma busca. Raquel,
Completo. Aí tu anima. Falei, você tem que entregar, você fica desligando o negócio. Vamos sair logo daqui. Pra trás. Tá bom. Ah, droga! Essas coisas são muito legais. Esse é um jeito de fazer. Nossa. Cuidado onde pisa. Tá vendo isso? Afaste-se. Vamos. Fique perto. É mais uma armadilha idiota do Bill. Essa geladeira pode ser o contrapeso. Ok. Corte a corda e eu vou descer. Dentro. Onde é que eu tô? Ah, vai vir. Merda, estão vindo! Joel! Puxa a porta! Ah, não. Ali! Como é que tá? Tô indo! Impossível! Ali! Peraí. Droga! Tudo bem? É! Você consegue? Tudo bem. Que droga! Mano! Ah, não. Levanta e fica de pé. Nossa.
Gastar mais bala não, pô. Meu Deus! Estão entrando pela porta! Afaste-se! Vamos! Eita porra! Cara! Foi por pouco! Ah, valeu pelo heroísmo e tal. Ah, Ellie. E o que você... Joel? O que você tá fazendo? Vira pra lá e fica de joelhos. Espera, fica calmo. Vira pra lá e fica de joelhos. Não força a barra. Fica calmo. Tem alguma mordida? Não. Alguma coisa brotando? Não, droga. Eu tô limpo. Se eu vir algum fantasma... Lado. Para, filha da puta. Terminou? Se eu terminei? Vocês entram na minha casa, detonam as armadilhas, quase quebram o meu braço bom. Quem é essa pirralha? O que ela está fazendo? Quem eu sou não é da sua conta. Estamos aqui porque você deve favores ao Joel. Pode começar tirando isso. Eu devo favores ao Joel? Isso é piada? Eu vou ser direto. Preciso de um carro. É piada mesmo. Joel precisa de carro. Bom, se eu tivesse um carro, que é claro, eu não tenho, por que eu daria ele para você? Hã? Claro, Joel. Vai em frente, pega meu carro. Aproveite, pega a comida também. Olhando você, parece que precisa de uma dieta. Escuta aqui, sua merdinha. Foda-se, você me algemou. Eu preciso que você fique quieta. Tá bem? Filha bruta. Qualquer favor que você pensa que eu devo não vale tanto. Na verdade, Bill, vale sim. Então, com aquela arma ali, mano, vou ficar bom se usar duas armas. Peças. Tem peças na cidade. Significa que poderia consertar um. Coloca aqui a arma ali. Está bem. Eu vou fazer isso. Vou precisar de alguns materiais. Você me ajuda a buscar eles e talvez eu possa montar alguma coisa que funcione. Vai ter 12 balas, talvez. Mas depois disso, não te devo nada. Tudo bem. Acho que vamos morrer em alguns dias mesmo. Beleza. Vamos lá. A cidade inteira está cheia de armadilhas. Não me perco de vista. Seria difícil. Para com isso. Tá certo. Peguem todos os materiais que quiserem ou que possam ser úteis. Obrigado. Ellie, veja se tem algo que possamos usar. Tudo bem. Você sabe jogar isso? Sei. Muito mal. Eu sempre quis aprender. Ei, Bob Fischer! Não toque nesse tabuleiro! Bob quem? Deixa quieto. Z, zoom, W, A. Facas melhoradas. Durabilidade da faca aumentada. Pressione Tab para visualizar. Fabricação, kit médio, facas, fabricável, a receita exige fixador e lâmina, você...
encontraram tudo? Tudo bem. Tá, Ellie, vamos. Não deixem a porta aberta. Beleza. Temos que ir até o outro prédio, subindo as escadas. Vamos. Só fique comigo. Não acredito que você concordou com essa palhaçada. Você devia ter deixado eles para trás. Você não estava brincando sobre ele. Ele é uma figura. Vou dar uma olhada por aqui. Lá não tem nada útil. Vai em frente, pega o que quiser. Obrigado. Em que problema você se meteu? Onde está a peça? É um trabalho, só uma entrega. O que vai entregar? Essa pirralha? Foda-se também. Espero que você saiba o que está fazendo. Esse cara está brincando. Para onde vamos, Bill? Meu outro esconderijo está mais para arsenal. Espera aí, achei que a gente ia consertar um carro. Nós? Sabe consertar um... Bill, só... Como eu disse... Shhh! Tem um aqui dentro. Eu estava aqui, relaxa, não é nada. Você não respondeu a minha pergunta sobre a Tessa. Achei que vocês eram inseparáveis. Preocupado. Parece que tem problemas no paraíso. É alguma coisa assim. Bom, vamos lá. E por que você não conserta um desses carros? Nossa, você é um gênio. Todo esse tempo, por que eu nunca pensei em consertar um desses carros? Ah, tá. Não seja babaca. Os pneus estão podres e as baterias mortas. Você terminou? Não quero nem pensar em como os motores estão por dentro. Só os militares fazem baterias novas. Troca! Infectados! Tá bom que atire. Não. Pressione qualquer tecla. Continuar. Merda. Certo. Você tem que verificar as barreiras de novo. Você ignorou as coisas mais simples e agora está pagando por isso. Sabe o que isso significa? Pegar todos os suprimentos do armazém Bom, e arrastar até o portão do leste. Agora ele está falando sozinho. De novo. Então, ele vai levar você... Bill? Joel, por aqui. E subindo. Fabricação, kit... Arco, flechas, rifle de caça, munição de rifle, 2, carregado, 6, 0. Você escolheu um lugar e tanto pra morar, hein? Por pior que seja, pelo menos essas coisas são previsíveis. As pessoas normais é que me dão medo. Você deveria entender isso. O que é isso? Nada.
Acha que esse portão segura eles? Eu tranquei, eles não têm a chave. E para que lado? É aqui, é no porão. Vamos por aqui. Essa é a missão de novo. Bom, é aqui. Você, não toque em nada. E você, feche a porta. Não é assim que usa, não. Coragem. Ah, ah. Quê? Preciso de uma arma. Acabou? Não, não precisa. Joel? Eu me viro, sozinha. Tem que marcar, não. Depois que você marca o boneco, olha, você marca com o quê? Fica aqui. Certo. Eu vou ficar esperando vocês dois me matarem. Esse é o pior trabalho que você já aceitou. Tá lá em cima. Como é que até topou essa missão suicida? Foi ideia dela. É? Bom, então ela não é tão inteligente como eu pensava. Mas que se dane. Sério, você tem que levar essa menina de volta. Eu não posso levar ela de volta. Então manda ela passear, procurar seu caminho. Eu vou te contar uma história. Era uma vez uma pessoa de quem eu gostava. É, um parceiro. Ele gastou o ponto inteiro. Gastou tudo já. E nesse mundo, isso só serve pra uma coisa: matar você. Então sabe o que eu fiz? Eu me toquei e percebi que tenho que ficar sozinho. Bill, olha, não é assim. Bobagem. É assim, sim. Ei! O que eu disse quando descemos a escada? O que eu disse? Eu só tô arrumando as suas revistas. Não mexa! Que droga. Se você continuar bancando a babá por muito tempo, vai acabar se dando mal. Podemos continuar logo com isso? Olha só a frente, hein? Toma. Agora vamos continuar. Antes de continuar, eu tenho uma coisa para mostrar. Achou algo? Brinquedinho novo da caixa. Escopeta de repetição. Escopeta de repetição. Munição de escopeta. 4. Carregado. 2. De reserva. Esse lugar tá bom. Escopeta de repetição. Não tem melhorias fabricar. Arco. Não tem melhorias fabricar. Escopeta. Rifle de caça. Cubre de arma de duas. Rifle de caça. Cubre de arma de uma mão. Pistola 9mm. Revólver. Melhorias disponíveis. Recarga. Cadência de tiro. Revólver de velocidade de recarga. Frequência de tiro. Velocidade. Frequência de tiro. Fabricável. Permite que você dispare. Velocidade de recarregamento. Fabricável. Permite que você... Velocidade de frequência de tiro. Peças de arma insuficientes. Opções. Quentes. Permite que... Revólver. Não tem melhorias fabricáveis. Revólver de médio alcance com dano. Pistola no revólver. Pistola revólver. É. Ficou ótimo. Fabricação, mortacas, fabricável. A receita exige fixador e lâmina. Você tem dois. Fabricação, kit mola tof, melhoria de arma branca, componentes faltantes. Uma bomba de pregos. Tome muito cuidado. Se essa coisa explodir, ela retalha quem estiver por perto. É, eu conheço o seu trabalho. Muito bom, hein? Zero. Bombas de
inimigos explodem automaticamente se algum inimigo se aproximar. Z, zoom, opções. W, A. Receita desbloqueada. Bomba. Pressione tab para fabricar e fabricação. Temos escopetas e bombas. O que vamos fazer com isso? A cada semana, uma caravana militar passa pela cidade. Acho que estão procurando suprimentos. Ficaria surpreso com as coisas que eles deixam passar. Enfim, há alguns meses, eles estavam passando e foram atacados por uma horda de infectados. Eles cobriram todo o caminhão. Ele foi direto para a lateral da escola. Ainda está lá com a bateria. Então pegamos a bateria e colocamos em outro carro. Bingo. Eu queria pegar ela, mas parecia perigoso com todos os infectados nessa parte da cidade. Mas que se dane. Joel precisa de carro. Se estiver danificada. Não. Esses caminhões são como tanques. Ele está lá parado. Pode funcionar. Garota, eu juro, se você pegar alguma coisa... Ei, cara, eu não preciso dessa merda. Confia em mim. Joel, você está cuidando dela, não é? Como um falcão. Que lugar legal. Bom, se tem alguma coisa para confessar, esse é o lugar. É. Vamos lá, coragem. Vamos, Ellie. Olha, lá está a escola. Tá bom. Pronto? Vamos descobrir. Depois desse portão, é tudo novo para mim. Deixa comigo. Ei, vocês ouviram isso? Fiquem quietos. Escopeta de repetição. Munição de escopeta. Rifle de caça. Munição de rifle. 2. Carregado. 6. De reserva. Fabricação. Kit médico. Inventário cheio. A receita exige álcool e... Rifle de caça. Munição de rifle. 2. Escopeta de repetição. Munição de escopeta. 4. Carregado. 2. De reserva. Controle esquerdo. Para se mover devagar e em silêncio. Escopeta de repetição. Munição de escopeta. 4. Carregado. 4. De reserva. O trem não carrega. Jogue tijolos e garrafas para distrair adversários. Fabricação. Escopeta de repetir tijolo. Mola por 3.
Nada. Não. Usar um kit médico demora um pouco. Faça. Escopeta de repetição. Munição de escopeta. 4. Carregado. 2. De reserva. Os instaladores têm ouvidos sensíveis. Escopeta de repetição. Munição de escopetijolo. 0. Mola por 3. Escopeta de repetição. Munição de escopeta. 4. De reserva. Acho que acabou. Muito bem. Ainda não estamos seguros. Espere. Tenho uma chave para esse portão. Não podemos fazer barulho. Calma. Você não estava brincando sobre esse lugar, né? Escopeta de repetição. Munição de escopeta. 4. Carregado. 2. De reserva.
impossível! Ah, não brinca que deu erro aqui. Não brinca. Vou mexer os controles aí. Você não estava brincando sobre esse lugar, né? Escopeta de repetição. Munição de escopeta. 4. Carregado. 3. De reserva. Escopeta de repetição. Munição de escopeta. 4. Carregado. 5. De reserva. Novos dados de jogo. Jogo salvo. Quer sobrescrever os dados salvos? Da hora, velho. Porque tá crescendo de jeito. A última vez. Eu sou da BO. Pressione qualquer tecla. Mas não tinha salvado ali. Jogo salvo. 1. Salvamento automático. Cidade do Bill. Cemitério. Jogo salvo. 1. Cidade do Bill. Cemitério. 18. Quer carregar esses dados? Sim. Opções. Car salvo. Esmoto. Salcar. Jogo salvo. Salvamento automático. Aí, não. Você não estava brincando sobre esse lugar, né? Shit! Shit!
de escopeta. 4, carregado. 2, de reserva. Escopeta de repetição. Munição de escopeta. 4. Carregado. 2. De reserva. Muito bom. Bravos. Por aqui. Está amarrada do outro lado. E se passarmos por aqui? Mas que droga! Joel, você decide. Tome muito cuidado. É claro. Você devia ter dado uma arma para ela. Tá, Bill. E mais do que os instaladores dentro da casa. Ainda não nos viram. Abaixe-se. Cuidado. Ali na frente.
Não creio. Opções. Espaço. Selecionar. Backspace. Voltar. Vamos, vamos, em pé. Subam no trailer e passem. Vamos ficar bem. Vamos, vamos. Nossa, tem uns cash aqui. Acho que estamos bem. Por hora. Essas coisas malditas. Ninguém foi mordido, foi? Não, eu tô bem. Estamos todos bem, vamos. Ei, você tem um tempinho? Quê? Ouro. Agora não, Ellie. Me ajude com isso. O que eu disse? Lá está o caminhão, na frente da escola, bem ali. Vamos. Tem um montão deles lá. Tente não fazer barulho. Energia. Os que tem mais, tem uns que é mais fortes, tá mais parecido com o mano, e os é mais fácil. Puta, é só na faca. Quem tem como? Ah. Ela. Não, não. Pra onde, maluco?
foi mais fácil do que eu pensava. Eles devem estar escondidos em outro lugar. Bom, não vamos testar nossa sorte. Como entramos? Alguém deixou uma escada no ônibus. Me põe lá em cima e eu jogo ela pra você. Não morra lá em cima. Obrigada, Bill. Bora, Bill. Estamos bem. Só precisamos chegar até o capô do caminhão. Escutou isso? Eles estão vindo. Rápido, garota. Bom... rápido! Vamos pegar a bateria e vamos sair daqui! Droga! Eles estão se acumulando no portão! Eles droga, não vão aguentar! Temos que entrar para pegar a bateria! Vamos, Bill! Eu cuido disso! A janela está aberta! Rápido! Isso não vai aguentar. Bill, rápido. Me ajuda aqui. Você já acabou aí? Tá vazio. Quê? A porra tá vazia. Gente! Bill, pra onde? Hã? Bill, onde? Qualquer outro lugar. Começa a correr, vamos. Vamos. Vamos entrar por trás. Vocês dois, me sigam. Vou tirar a gente daqui. Como quiser. Em frente. Aquela droga de rosto. Foi por pouco.
Me ajuda a abrir isso. Ok, pronto? Outra vez. Vamos, Sam. Há mais a caminho. Bloqueia! Não vai segurá-los por muito tempo. Isso me parece bom. Ellie, proteja-se! Eu cuido disso. Está infectado há muito tempo. Nós o chamamos de Baiacu. Baiacu! Tá, entendi. Detesto interromper sua aulinha de biologia, mas podemos sair daqui, por favor? Vamos subir na quinta bancada. Me dá um empurrão, Joe. Vamos lá, pessoal. Ok, vamos. Joel, atrás de você! Filho da puta! Eu consegui! Eu odeio essas coisas! Você pegou eles. Vamos lá. Subam! Me puxa! Pronto. Por aqui! Somos alvos fáceis. Tem outra escada aqui. Continue. Estou atrás de você. Que ideia boa, hein? Bom, eu vou dar uma olhada nesse lado da casa. Bill. Alguém teve a mesma ideia. Roubaram minhas coisas. Bom, então qual é o plano B? Você devia agradecer por estar respirando. Esse era o plano A, B, C e o alfabeto inteiro. E diga pra Tess que ela pode pegar o trabalho... Não meta a Tess nisso. Não tem nada a ver com... Nossa. Você conhece esse cara? Frank. E quem é o Frank? Era meu parceiro.
Ele é o único idiota que usaria uma camisa assim. Ele tem mordidas. Aqui. E... acho que não queria se transformar, então... é, acho que não. Ah, que se dane. Olhem o que eu achei. Tem um pouco de combustível. É a minha bateria? Esse filho da puta. Sai. Sai fora. Nossa. A bateria esvaziou, mas as células estão bem. E aí? E aí que se a gente empurrar e ligar o carro, o alternador carrega a bateria. Você acha isso? Olha, você queria um plano B. É o melhor que temos. O que vocês acham? Você dirige, a gente empurra. Nossa! Mais coisas minhas? Para. Então a caminhonete, é? Vai roubar minhas coisas e fugir? É isso, Frank? Devia procurar na casa. Com certeza tem mais suprimentos. É uma boa ideia. Me avisa quando estiver preparado para terminar. Eu dou um toque. Você vai lá então? O quê? Só que eu tô... Graças a Deus o jogo parou de crechar. E crechou umas 3 vezes no mesmo lugar. Menos de 1 minuto. Preparado? Bill, eu encontrei isso ali. Fica pra você. Isso é o que você pensou. Bom, vá se ferrar também, Frank. Seu idiota. Pronto pra ir? Vai ficar bem com isso? Tá bom, sem problema. Ela é muito bruta, velho. Queria que soubesse disso. Não vou deixar você na mão. Tá. Viu, vamos resolver. Engata a primeira. Ah, tá pronto. Só deixa o pé na embreagem. E quando começarmos a andar... eu sei fazer o carro pegar no tranco. Como é que você... não importa, não faz merda. Bom, ele prepare-se. Agora, acelere, vai! Ei, muito bom, garoto. Não. Ali, cuidado! Vamos, voltem pro caminhão. Temos que ir mais rápido. Se conseguir.
da hora. Entra naquela casa, à direita. Fora do caminhão. Distâncias. O dano da escopeta cai bastante. Use a escopeta para atirar de perto. Vamos sair daqui. Vai, vamos, pisa. Aqui está bom. Pare! Não desliga o carro, tá? A garota quase matou a gente. Você tem que admitir. Ela se virou bem ali. Você não vai aguentar. Oh, oh, oh. Toma. O que é isso? É impressionante, mas muitos carros ainda têm gasolina. Obrigado. Olha, Bill, sobre o seu amigo lá, é muito difícil. Eu... Estamos quites? Estamos quites. Então agora cai fora da minha cidade. Você não ia dormir? Ai, ok. Eu sei que não parece, mas essa história aqui é boa. Só tem um problema. Bem aqui, diz... Continua. Ah, odeio suspense. Onde você conseguiu isso? Na casa do Bill. E tinha um monte de coisas jogadas. O cara tava xingando ela até. O que mais você pegou? Aqui. Isso deixa você nostálgico? Bom, na verdade, isso não é do meu tempo. Mas é bem legal. Ah, nossa. Bom, é melhor que nada. Ah, acho que seu amigo vai sentir falta disso hoje. Uhum. Não tem muito pra ler, mas as fotos são interessantes. Ellie, isso não é pra crianças. Uou! Nossa, como ele consegue andar com essa coisa? Joga isso fora. É a história daquele que mostra depois da casa do casal. Ah, por que as páginas grudam? Eu tô de sacanagem com você. Tchauzinho! Música.
Sabe uma coisa? Isso não é tão ruim. Por que não tenta dormir um pouco, né? Eu nem tô cansada. Que ótimo. E agora? A voz do sono. Que se dane. Calma! Por favor, me ajude! Nós vamos ajudar ele? Coloca o cinto aí, Ellie. Mas e o cara? Ele nem tá machucado. Eu tô bem. Então sai rápido. Merda! Seu covarde! Basta. Você vai ver. Isso mesmo. Você vai ver. Isso mesmo. Tem como? Vai ver. Eu posso equipar a arma. Você vai ver. Apertar o F. Filho da puta! Vai. Qual é o problema desses caras? Respira! Vamos embora! Cuidado! Cuidado! Se abaixa! Ah, nós não estamos por aqui. Jogos quer sobrescrever os dados, sim. Opções, sair para Oi? Sim. Sair.